O novo jogo de Demon Slayer de tabuleiro está aqui. Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Sweep the Board. E rapaziada, nesse vídeo chamei 3 participantes para poder participar comigo. Esse vídeo foi o corte de uma live de uma gameplay. A gente jogou a maioria dos minigames aqui do jogo, então ficou um vídeo bem da hora, bem divertido. Eu espero que vocês curtam. Deixa o likezão nesse vídeo, inscreve aqui no canal, pois o jogo foi R$300. Então conto com o apoio de vocês para poder trazer cada vez mais vídeos assim, diferenciados. E em breve vou trazer mais um vídeo com todas as boys battles aqui do game. Simbora então pra gameplay. Vem cá, mulher, tem que apanhar mesmo. Sai daqui, Guilmei. Venha não. Meu Deus, que lag é esse? Ah! Oxi! Oxi! Quem ganhou? Oxi! Só deu empate. Eu tô pegando no meu lugar. Sua mulher ficou pra trás. Não, essa não é só que apanhei, velho. Foi. Não, vai de novo. Vai de novo, vai de novo. De novo. A cara mesmo carregado no mesmo tempo, velho. Qual que é a chance? Olha aqui. Que isso, no Mitsuri? Eita, porra! Esse cara sai de todo jeito. Não, do nada eu voei, velho. É, se o Mirena é em mim, tu tá pra todos. Perfeito. Shousei no Kekijutsu wa sugoi no da. Não, é que o outro tinha me derrubado, aí depois o... A mulher derrubou o outro. Meu Deus, todo mundo caiu. Meu Deus, de novo! É, mas a nossa mostra de você tá triste, viu? Ah, eu tropecei ali também. Todo mundo morreu junto, cara! O buraco aí no meio de todo mundo, velho. Não, da hora que nesses. Nesses momentos a gente acerta o buraco, né? Ah, nessa hora é boa, né? Que sincronia! Nesses momentos a gente é bom acertar o buraco. Alguém caiu ali, viu? Eita, poxa! Morri. Eita, muito rápido. Meu Deus, tá muito rápido. Acabou? Eu amo. Eu tenho uma vida menos que vocês. Caraca! A vida... Vocês teriam uma vida mais grande. Rapaz, essa aqui até o cego voltar a enxergar. Essa daqui foi ralada, essa daqui. Aqui é muita fé pra vocês, bora. Ok. Bora, Gabs, tornada ali. Nada, tá no meio. Matei reto. Matei reto de novo, matei reto. Pra direita. Fudeu. Ui. Esse lascado também, Gabs, deu bom. Direita. Esquerda. Isso. Boa. Esquerda. Continua. Que minigame é esse? Meu Deus, a gente perdeu o tornado. Direita. Caramba, direita. Continua, permanece. Ok? Meu Deus. Nossa. Direita. Esquerda. Ok? Vem. Meu Deus, não acaba não? Ganhamos. Nossa, é nossa. Nesse fudeu aqui atrás, velho. É nossa. Na hora que ele bateu naquela hora, fica batendo na nossa. Eu e os caras indo atrás do monstro. Ô, oh, cara, não era pra acertar a estátua, não? Essa de direção, bagulho. Não, né, cara? Não era, não, pô. Ué, nós pegamos umas 5 ali, velho. O Zé tá mais cego que passou, acho que é cego, velho. Esse é o melhor. Pronto, tá com a bola em mim, não, meu irmão. Eu vou. Toma! Ah, não deu. Não vai, não. Eita, poxa, no olho, cara, tu viu? Eu vi. Ai, velho, puta que errado. Toma! Receba! Vai nada! Tome! Agora que eu levanto, velho! Toma! Não vai? Deixa eu levantar! Que não, boy! Não vai levantar! Receba! Anuou! Receba! Ai! Toma na boca! Meu Deus! Consegui um espacinho pra pensar. Nossa, irmão, tá lagando! Meu irmão, os caras só me focam, velho! Receba! O homem da bola, o cara tá com ele! Caraca, ele desviou, velho!
Pensa rápido. Anuou. Não, minha bola bateu no DLP, véi. Toma. Olha a Katara maior, tá? Perceba. Quer levantar, mulher? Toma. Ah, papai. O cara me deixou ele levantar, cara. É, tá virando bullying isso aqui já. Receba a bola. Eita, poxa. Nossa, mas duas? Já era. Toma. GG. Caraca, velho. Eu levei tanta bolada na cara. Isso aqui ele tem uma queimada de bola de neve. Eu tenho desvantagem. Eu tenho desvantagem. Meu boneco é de fogo. Na neve não tem desvantagem. Ninguém aqui é de gelo, pô. Nossa, quatro Hashima pra jogar um Blade. Muito bom, cara. Sai daqui! Ah, qual é? Qual é, cara? Sai daqui! Os três juntou em mim. Que isso? Rapaz, pega a velocidade rapidinho isso aqui. Rapaz! Né? Sai daqui! Mas isso aqui, esse duelo tá insano, ninguém vai cair. Aqui ninguém cai, não. Meu Deus, quase caí. Que isso? Rapaz, eu acho que as partículas do bebê estão tão fortes que o jogo tá lagando. Mas, o meu também tá lagando, velho. Opa, um já caiu. Eu e tu, Gabs. Valeu, Gabs. Calma. Calma aí. Calma. Valeu. Ah, não. Esse aqui é literalmente Beyblade. Sugiro, quem gerar com mais velocidade deve tacar força ou outro pra derrubar, A melhor maneira de explicar isso é isso. É assim que o Beyblade mecânica de jogo. Mecânica de jogo, hein? Aqui não. Juntou os dois, velho. Ué. Valeu, Gabs. Vai, Gabs, ajuda mais o LP. Eu tava mirando nele, cara. Juntou três em mim, velho. Todos aqui que eu tô sabendo, eu nem sabia onde tu tava. É, pode ser. Bora lá. Nossa, tá por iguais. Aí, Gabi, fica desse lado aí que eu vou pro outro lado atrapalhar. Eu tive um mirando do LP, velho. A casa é meu. Que é meu? Nossa, o cara pegou. Isso aí deu vantagem, tá? Até esse aqui tá lagando, né? Tá lagando um pouco. Eita, poxa! Pela aí, Gabs. Tô quebrando o bucão aqui, cara. Meu dedão! Ai, nossa senhora! Os dois pegou 240, velho. Caramba! Não, aqui, essa cego, um o cego essa pulando corda. Essa aqui eu cego ver. Essa aqui eu cego ver. Essa eu cego ver. Ah. Até que tá lagando, né, pessoal? Eu tropiquei, velho. Não, aqui tá mais de boa. Valeu, Ricardo. Essa aqui eu cego ver, pai. Essa aqui eu cego ver. Vamos ver quem chega no B primeiro. Bora. Quem chega por último é a mulher do padre. Aí não, meu nobre. Ah, qual é? Cliquei no botão, não, cliquei no botão. Ah, não, velho. Bati sem querer. Ah, bati de novo. Meu Deus, bati de novo. Ganhei. Ah, cheguei em terceiro. Ricardo, tu é a mulher do padre. Bom, mulher ele é. Meu irmão, te abou de pau ali, véi. Mano, porque até amanhã tem que pôr um pau, cara. Mano, qual que é a chance do cara do nada falar, mano, tem um monte de pau ali. Nossa, ficou pra cima, né, a parada agora. Agora mudou, finalmente, pelo menos uma vez ele muda. Agora é tiro de meta, meu irmão. Foi muito bom não, viu, Gabs? Ó, oh, se liga na play que eu vou fazer. Passa aí a play, Ricardo. Passa a play aí, isso, Ricardo. Eu sabia. Beleza. Pois não sei se essa ideia vai ser muito boa não, mas calma aí. Ó o cego. Tem que ser no máximo, viu? Quase. Doeu essa aí, Gabs. Caralho, o dedo desse bicho, velho. Grosso. Então? É? Fala.
Ele vai agora tirar a nossa. A dedada é chefão, pô. Errou. Nossa, velho, muito forte essa dedada aí, Ringo. Rapaz, você tá praticando essas dedadas aonde, filho? Pô, pior que a mão troca mesmo. A mão branca do Banai. Opa de sol, velho. Caraca, as mãos trocam, né? É verdade. Uhum, vai a mão do personagem mesmo. Eu gostei do design, realmente não. Olha a mão da Mitsuru aí, mais delicada. Alguns minigames tem que guardar pro Hinata B2. Boa, viu? Mano, o Ricardo me carregando disso aqui, tem como não. Você quer jogar justo, mano? Uma grossura da mão desse aí. É, jogar justo que a gente vai, então. Foi do dedo, meu irmão, a cabeça. O outro não foi. E F. Não botou muita força. É. Eu sei que você não enxerga, mas... Caralho. Se não falta é força, mano. Será que se eu bater com força ali, eu bato na minha azul e ela tira de vocês? Bate na metade. Assim não, cara. Você falou muito tarde. Qual a chance? Ah, velho, a ideia era tirar dele de lá. Putz, não foi. Mas vai ter que interessante, provavelmente não. Mas agora é o tiro do milagre agora. Não, agora não. Vou botar uma play aqui, velho. Putz! Me! Amigo, você perdeu suas habilidades de... Tá chambado, de... pô! O cara tá chambado ali! Rapaz, não é que eu esteja muito confiante em fazer essa jogada, mas bora ver. Só garante mais um ponto que você ganha, velho. Meu Deus. Que ponto? Meu Deus. Se ele tacar no amarelo, já era. Eu vou tentar tirar o deles. E é isso. Isso. Dá um tiro de meta. Ai, ficou na beiradinha, não, cara. Não, eu acho que essa aqui não conta, não. Faltou um pouquinho de força. Aparentemente, quando tu taca em dois a chance dele ficar muito menor. Ô, empate é pai, hein? Tem que ter outro. Não, vou inventar a moda, não. Meu Deus. Não senti firmeza nisso aí, não. Faltou isso aqui, tá? Faltou isso aqui pra poder, pelo menos, pegar um ponto. Minhas dedadas é muito ruim mesmo, Ralphzinho. Quer me ensinar, não? Vem aqui em casa. Rapaz, não, acho que não é assim que a gente joga, não. Calma aí. Que isso? Nossa, quase, Gabs. Não, tá bem a força do Guilmei, velho. Eu botei o bagulho fraco e foi forte. Caralho. Acho que a mão do boneco muda a força do tiro, tá? Aí, ó. Enche meu pontinho. Eu queria muito confiar nessa possibilidade. Vai dar um tiro de meta aí, LP? Pra nós usarem pro meio. Agora. Nossa, pegou três isso aí, velho. Na ponta, tá? Mas que os caras pegam meio, eles vão tentar fazer o tiro de meta pra tirar. Com um ponto, os caras não se importam, mas com três. Aí, viu? Vixe, aí foi legal não, viu? Aqui não dá pra inventar moda, não. Olha o dedo grosso agora. Não pode botar força nessa porra aqui, não, né? Você vê que é vermelho. Nossa, foi muito forte, cara. Era pra tirar e manter a nossa lá ainda. Não, tá de boa, ele tá sendo puta aí, ó. Acho que dá pra tirar o azul do meio, eu acho. Não sei se vai bater na que tá na frente. Receba! É um viado, velho. Interessante isso daí, foi interessante, realmente não. O tiro de meta sempre é nosso, né? Impressionante. Tem que ser fraquinho. Putz, velho, foi muito. Não, mas tá bom. Você bloqueou eles ali. E aí, Gabs? Cuidado, Gabs. Tiro de meta vai para baixo pra tentar bater embaixo na parede, hein? Nossa. Foi com força ainda e não foi, velho. Só tem uma play. Mano, acho que é só tirar esse daqui deles agora. É, só tirar. É, mesmo assim, ganhamos, estamos com dois. Boa, garoto. Que bela dedada você deu agora nos caras. É, finalmente uma dedada boa, cara.